E manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de BNG Drive, galera. Hoje estamos aí numa pista bem difícil de testes, onde a gente tem loops, a gente anda na parede, a gente tem curvas fechadas, curvas de alto desempenho, de velocidade, enfim. É uma pista bem difícil, tá? Que exige bastante do carro e bastante do piloto, né? Fazer o quê, né? E nós vamos usar ela para testar três tipos de carros: a McLaren, a Porsche e a Ferrari, tá? Cada um nas suas especificações, mais para a original possível, beleza? Essa daqui é a única especificação que eu achei que chega mais perto da original. Ela não é 100% original por causa do grande aerofólio traseiro. Aí não tem problema não, tá? Isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, galera, não se esqueçam, né? Deixa aquele dedãozão no like, que isso ajuda muito, influencia muito nos engajamentos aí do canal, né? E ajuda muito no crescimento, galera. Então já vai deixando aquele dedãozão no like, não custa nada, é de graça. E é menos de um minutinho aí pra vocês nos ajudarem, beleza? E não se esqueça de se inscrever e acionar as notificações. Bom, vamos ligar a nossa câmerazinha aqui. Volante. Vamos iniciar o teste, né? Vamos ver como é que ela se sai na pista. Eu acho que ela vai se sair bem, apesar de tudo, né? Deixa eu botar aqui no modo esporte. Todos eles eu vou usar no modo esporte, tá? E vou tentar fazer a pista o mais rápido. Eita! Ó. O que eu disse, ó, as inclinações, ó, já estraguei a parte da frente do carro. Cara, são pistas bem difíceis, nossa senhora, e ela escorrega muito, tá muito escorregadia. Pá, escorregadia demais, velho. E o carro tá torto. É, o carro tá muito torto, galera. Já vou ter que reiniciar ela aqui. Com o carro torto assim, não tá dando. Aí não dá mesmo, pera aí. Rapaziada, eu tô com ela aqui de novo, então. Vamos ver se agora a gente consegue completar a pista, né? Lembrando que a pista é bem escorregadia. Ela não é uma pista fácil. E esse carro aqui quebra por qualquer coisa. É, encostou na lateral aqui, já entorta o carro. Então tem que tomar muito cuidado com esse carro aqui. Muito cuidado. Não é que nem os outros que tem um pouco mais de resistência. Esse aqui encostou, já era. Até porque ela é extremamente baixa do chão, tá? Tem esse detalhe. E a pista aqui raspa bastante o carro. Bastante mesmo. Ó, a curva bem fechada, ó. Vocês viram só? O troço é traiçoeiro aqui. Se encostar ali na linha vermelha, já é pedir pra detonar com o carro. Que dá pra dar um pisão. É, devagar aí, porque senão nós vamos pular fora. Ó, ela se aproximando da linha vermelha, ó. Perigoso. Lembrando pra vocês que eu tô tentando fazer um limite do que ela aguenta, tá? Mas olha aí, aqui, ai, aqui ela quis escorregar muito. Nossa! Mas bota escorregar nisso. Pensa no carro escorregadio. E multiplica. Chegar nela. Ah! Olha aí. Escorrega demais aí. Demais. Qual desses supercarros será que vai ser melhor? Nossa McLaren? Nossa Porsche ou nossa Ferrari? E agora, hein? Eu não sei qual deles vai sair melhor aqui, hein? Mas eu tô dizendo, eu já acho que a McLaren aqui tá deixando muito a desejar, na verdade. Não tá sendo um bom carro. Escorrega demais. E eu esperava que ela escorregasse pouco por causa desse aerofólio grande, por causa dessas spoilers que ela tem na frente. Mas assim, cara, escorrega muito, velho. Muito mesmo. Não é pouco, eu não consigo botar o pé no acelerador com tudo que eu queria. Porque senão a gente fica. Ó, aqui é uma curva bem de lado, mas eu não consigo pisar tudo, porque olha ele, ó. Ela já quis sair, ó. Ela já quis sair. Pá, aqui vai dar ruim. Aqui ela vai se quebrar toda. É. Não se quebrou. Tá alinhada ainda, mas assim. Por detalhe. Nossa. Ai, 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 escorregou, foi lá pra baixo. Cara, até no volante tá difícil de controlar ela aqui. É muito complicado. Essas curvas aqui que era pra gente conseguir sentar o pé. Se eu der pé no acelerador aqui nela, ela já era. Ai, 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 caramba. Eu só consigo acelerar no máximo ela quando tá nessas curvas assim. Meia curva, na verdade. Cara, é difícil demais essa daqui. Muito difícil. Difícil de controlar pra caramba. Vou tentar usar o freio de mão aqui. É, não foi grande coisa. Caramba, ai, que carro complicado. Ela é melhor no... na rua. Apesar de ela ter sido feita pra corrida, ela é melhor na rua. Porque aqui na pista, caramba, eu vou me arrebentar com ela no seu de pé.
Ah, aqui ela ia voar longe. E aqui então nem se fala. Serofone não ajuda pra nada. Esses spoilers dianteiro não ajudam pra nada. Lift dianteiro não ajuda em nada. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Se eu cair ali já era. Ó, completamente de lado aqui, hein. E mesmo assim eu tô com medo de dar-lhe pé nesse acelerador. Você vai saber, né? Ó, raspando tudo embaixo, ó, grudado. E eu tenho medo de sentar o pé com ela. Eu dei uma pisada aqui, mas fiquei nervoso de novo, porque caramba, que carro que escorrega, velho. Ó, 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 ó. Quase que a gente foi, hein? Quase. Ó, mais uma curva. Poderia ser de alto desempenho aqui, mas não vou fazer porque o medo me pega. E lá é o final. Cara, moral da história. Moral da história pra vocês com esse carro aqui. Não gostei. Mas não gostei mesmo. Achei ela muito escorregadia pra um super carro. Muito escorregadia. Então assim, olha, não foi bom. Não gostei desse carro aqui não. Beleza, mas vamos partir pro próximo. Agora nós vamos de Porsche, ver como é que vai sair. Beleza, mano, estamos aqui com o Porschezão. Ah, e agora vamos ver como é que ela vai. Nossa, de cara eu já digo que a Porsche aqui, ela escorrega, mas não tanto quanto o outro brinquedo. E faz as curvas muito melhor. De cara já dá pra notar a diferença. Fora que não quebra tão fácil também, né? Mas de cara dá pra notar uma diferença boa. Bah, demais aí. E tem mais freio. Tem bem mais freio. Forcei bem mais ali a barra. Ah, não, a Porschezinha aqui tá de 10 no desempenho da McLaren. Olha só. Fazendo a pista bem mais rápido. Bem mais rápido. Galera, que diferença absurda de um pro outro. Absurda mesmo. Aí, vamos dar um pisão. Lógico que aqui eu não vou conseguir vencer a curva se for naquela velocidade, né? Mas lá eu consigo, ó. Eu acho que aqui eu consigo fazer essa Porsche andar rápido. Vamos ver. Ela dá uma escorregadinha ali, vocês viram? Ela escorrega a traseira, mas mesmo assim tem correção. Bem diferente da nossa McLaren, hein? Bem diferente da McLaren. Bah! Olha como anda bem essa daqui e faz as curvas bem. Quero só ver se a Ferrari vai ser melhor ou pior, hein? E agora? Lembrando que eu tô usando eles na melhor configuração possível. Na melhor configuração possível, não. Na configuração pra rua, tá? Tô pegando ela carrinhos pra rua, pra andar na rua. O pessoal costuma customizar aí pra fazer pra andar. Ai, ai, ai. Caraca, mano. De vez em quando dá pra cometer uns erros bonitos aqui. Ó. Quem disse que a Porschezinha não dá conta? Olha aí. Easy. E a Porsche vem subindo. Vou dar uma diminuída aqui pra entrar na curva. Dá-lhe no pisão. Ah, vai fazer de boa aqui. Opa. Quase deu ruim, rapaz. Quase deu ruim. Ai, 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 ai. Foi lá embaixo. Nossa. Essa foi por detalhe. Mas por detalhe que a gente não se mata. Ah, ô. A Porsche tá muito melhor de pilotar. Muito melhor. Raspando bem o chão, ou seja, ela tá bem baixa. Andando bem pra caramba. E vambora. Dá umas biscadinhas no freio de vez em quando pra dar uma corrigida. Mas não dá nada, não. Cara, tá andando muito melhor, velho. Pá. Que carro que anda melhor do que o outro. Nossa. Bora. Aí. Nossa. Aqui ela sofreu pra caramba e foi muito lenta. É, a McLarenzinha já ficou pra trás da Porsche. Tem jeito. Ah, coitadinha da McLaren. Carro de altíssimo desempenho, não conseguindo desempenhar nada. Devagar aí pra não saltar. Vamos lá. Tem bem mais freio, então usei o freio lá em cima na rampa. Diferente do
Da outra, estamos chegando naquela... Ai, lascou. Ai. Cara, não quebrou, velho. Não quebrou, tá valendo. Nossa, que burrada ali, hein. Aqui eu dei pé. É, tirei um pouco, porque, né. Nossa, aqui ela sofreu. Vamos, filho, vamos. Tô com o pé cheio. Mas tá sofrido aqui a situação. Ah. Tá raspando muito embaixo, pegando muito embaixo. Ela não consegue ganhar pressão pra acelerar. Vambora, agora deu. Isso aí. Eita, nós. Vai. Cara. É. A Porschezinha se saiu muito melhor. Ah! Seríssimo, a Porschezinha se saiu muito melhor. A pilotagem dela é melhor. Ela gruda mais. Nossa senhora. A Porschezinha tá aprovada, hein? Lembrando vocês que vocês que se quiserem qualquer um desses três mods que eu tô testando, basta pedir aí nos comentários. Vamos pro próximo. Já estamos aqui com a nossa outra Ferrarizinha. Vamos lá. Cadê o mod de pilotagem dela aqui? É o... Sport. Bora. Vamos testar ela então aqui. Vamos ver como é que ela se sai na pista. Nossa. Opa, peraí. Tá grudado no asfalto. Dá pra pisar então? Caramba, mano. Ela gruda demais aí. Olha a velocidade que ela tá fazendo a curva. E tá pesado o volante. Quer dizer que ela tá socada no chão. Vamos ver o freio. Nossa. Freia muito. Tudo bem que ela deu um toquezinho ali na lateral, mas não estragou o carro. E caramba, potência de freio. Uá. Vambora. Ih, faz a curva, filho. Caraca. Ela é muito grudada. Bah, muito mais grudada que a Porsche e a McLaren. E acelera bem. Aqui não dá pra fazer bobeira, que aqui a gente sai fora da pista. Aí, aqui dá. Aí, sentei o pé. É, o downforce dela é muito bom, olha só. Olha a velocidade que a gente fez a curva. Impressionante, 200 e poucos quilômetros por hora. Opa, opa. Saiu de traseira e não teve correção. É, aí ela bobeou demais, hein. É uma saída bonita. Bom, acontece. Vamos de novo com ela. Aí, já estamos com ela bem perto da página onde a gente caiu. Vamos, né, continuar o nosso teste aqui, porque ela saiu muito de traseira e não teve como recuperar. Ela sai de traseira, galera, quando a gente aperta o freio. Aperta o freio, ela perde a traseira. Mas quando aperta com muita pressão, né? Então tem que ir sempre dando umas corrigidas usando o acelerador junto, porque senão a gente perde a Ferrari. Ela sai de traseira legal. Ei, aqui eu cheguei rápido. Nossa, mas ela tem muito freio. Ela tem muito freio. Barbaridade. Aí, vambora. Lembrando que essa daqui tem o melhor downforce, tá? Ou seja, ela gruda muito no chão pra fazer as curvas. Uia! Eita, quase, hein? Ela gruda muito pra fazer as curvas. Bem centrada no chão. Apesar que não tem metade do aerofólio que as outras tinham, hein? Mas tá bem bom esse carro de pilotar. Muito bom mesmo. Motor forte também pra caramba. Aí, ó. Curvazinha de lado, fazendo muito mais rápido que os outros. Vamos dar uma maneirada aqui pra gente poder entrar no loop, né? Vamos ver como é que ela vai sair, ó. Cara, muito mais rápido que a Porsche pra fazer o loop. Muito mais rápido. É, com certeza esse carro aqui dá de 10 a 0 nos outros dois. Pá, aconselho a vocês, rapaziada. Baixem esse mod dessa Ferrari aqui, porque, minha nossa. Que mod bem bom. Muito bom de pilotar, muito gostoso de pilotar essa Ferrari. Caramba. As respostas dela são boas demais, hein. Aí, opa! Escorregou de novo. É. Tem que tomar muito cuidado nas saídas de curva. Quando o cara pisa, ela pode escorregar e vai. Mas assim, apesar de não ter sofrido nenhum acidente com os outros, essa daqui é muito boa. Rapaziada, cheguei de novo aqui numa partezinha complicada.
Opa! Não rolou. Pera aí, agora vou ter que dar uma rezinha aqui. Porque ela não tem muito esterçamento nas rodas. Porque afinal de contas, né? Ela não é pra ficar fazendo curva fechada assim. Mas, né, faz parte do trajeto. Então vamos lá. Vamos ver se dessa vez eu não escorrego em nada aqui. Tomar mais cuidado possível. Porque, cara, tá em alta velocidade, uma escorregadinha de traseira é difícil do cara corrigir. Opa! É muito difícil. A galinha aí pra não pular, vai, vai. Ui, ali eu senti que ela saiu do chão, hein. Eu senti que ela deu uma saidinha do chão. Você já... Ai, ai, ai. Você já viu, o carro sair do chão não é bom, né? Não é um avião, afinal de contas. Ó, vamos ver como é que ela se sai aqui. Afinal de contas, a Porsche não conseguia acelerar. Ó, ela pega velocidade, hein. Ela tá pegando velocidade. E tá andando bem, hein. Tomar cuidado quando a gente começa a chegar no topo pra... Não... não sair voando. Ai. Consegui fazer a correção. Ainda bem que essa daqui tem bastante freio. E senão não teria conseguido fazer aquela correção ali. E aí vocês já viram, né? Aí dá ruim. Aqui eu não vim sentando o pé porque certo, ó. Certo que a gente ia dar um salto ali. Aí tá bom. Agora pulei de propósito mesmo. Acabou mesmo. Galera. Que modzinho bom dessa Ferrari, hein? Aconselho a vocês. Se vocês querem esse mod, não esquece de pedir aí nos comentários. Foi muito bom mesmo. Isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham gostado desse episódio. Não se esqueça, se gostaram, deixa o like, suas notificações e se inscreva no canal. Valeu e até o próximo.